The President spoke highly of you, Agent Kennedy. Likewise. He told me you've been friends for 30 years. Tell me, is it true you were the only ones present at the time of his death? What are you saying? Well, you must be aware that you are both suspects in this attack. What? Agent Harper. At the time of the attack, you had abandoned your post, leaving the President vulnerable. You must admit such behavior is suspicious. You son of a bitch! You're the one who plans all this! With what evidence could you base such an outrageous accusation? I am the National Security Advisor. It's my job to prevent terrorist attacks, not cause them. You liar! Elena! If the two of you feel so strongly about your innocence, then you should have no problem turning yourselves in. I'm gonna make him pay. Looks like things just went from bad to worse. Fala aí, gurizada. Beleza? Aqui é o Não. E sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje de volta aqui com a série de Resident Evil. Vocês podem ter visto aí na cutscene inicial aí que a gente começou o capítulo 3. E vimos aí o secretário de Segurança Nacional, um baita de um filho da puta que tá armando pro Leon e pra Helena pra ferrar com a vida deles, né? O cara é um pau no cu desgraçado. E vamos dar continuidade aqui. Provavelmente eu vou sair da catedral agora, do subsolo dela, e ir pra cidade novamente. No. I'd say that officially makes us partners. Like it or not. Well, with that lab of his sitting right on top of us, I'm gonna go out on a limb and say yes. So this Ada, can we trust her? That's not an easy question to answer. Esse lugar que eu tô. Eita porra! Muito obrigado, cobra desgraçado. Toma! Cegueta, né, meu? Esse lugar aqui parece as catacumbas do Skyrim. Muito parecido com onde sai o. Daqui a pouco levanta uns bichos das tumbas ali, das caixões. Nossa, me fugiu a palavra caixões, cara. Uou, um fuzil novo, muito bom. Legal, pegamos uma arma nova aqui. Tá, quem não vai atacar? Ai, ai, ai. Oh, that's charming. Eu juro que eu apertei o A para ele deslizar. Eu juro. Que saco, cara. Sempre morro, não tô acreditando nisso. Aí, meu, não tá indo. Eu tô apertando o A, mas não tá indo. Eu não sei o que tá acontecendo. Opa. Bom, eu não tô indo do jeito que eu consegui. Não era pra mim estar usando essa arma, cara. Bom, acho que foi.
Tá, tô indo. Vai, deu, beleza. Gente, que desgraçado. Quero pegar esse cara. Tá aí. Então tá, né? Não quis matar com o machado. Ô meu, esse daqui tô vendo que vai sair. Eu sabia que ia ter fogo. Eu sabia que ia ter fogo e eu não faço a mínima ideia do que eu vou ficar aqui. Well, we're not going that way. Unless you like playing with fire. Come on, we'll find another way. Ah, eu não gosto de brincar com fogo, mas onde é que eu vou ter que ir agora? Tá, o que eu tenho que fazer? Só esperar ela? Tem que esperar, né? Espero que não venha. É. Eita porra, que foi isso? que foi isso? O bicho explodiu, cara. Tá, cadê a Elina? Vamos lá. Muito bom, valeu. Vou botar minha pistoleves. Não dá pra tirar. Merda. Opa. Ah, já testei. Set forth evidence of Kith and Kin. Kith and Kin. Simmons family tree? Provavelmente vai ser um puzzle agora que eu tenho que achar o que vai abrir aquela porta ali. Ai, ela me deu um anel. Bingo. Thanks for the gift, Ada. Será que é uma... Ah, sobreviveu o ataque zumbi. Beleza. Eu vou tocar de fogo em todos eles. Foda-se. Pega fogo, desgraçado. Ai, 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 ai. Isso aí, vamos fazer um churrasquinho de zumbi agora. Isso aí, até que horas é isso? Opa! Sai, Leon, sai daí. Ih, fodeu. Fodeu. Puta merda, meu cara se mata. Isso! Muito bom, muito bom! Quero te pegar, desgraçado. Fudeu, fudeu! Fodeu! Vai, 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 vai! Toca fogo nessa porra! Sai, sai, sai daí, Dino, sai daí! Meu, eu não tenho mais... Ai, ai, ai... Ai, fodeu, fodeu. Deixa eu trocar de arma. Puta merda. Ai, Helena. Muito obrigado. Feito! Uhul! Fodeu. Toma aí. Só pra ficar esperto. Não conseguiu. Pega essa facada aqui, ó. Engraçado. Bom, consegui. Vamos lá, Elina. Looks like we gotta get our feet wet.
Puta que pariu, cara. Acho que meio que fodeu agora a barca. Eu que vou morrer? Pra variar um pouco. Just once I'd like to find a place flooded with warm water, you know? Tem que sair daqui, meu. Tem que subir. Não dá pra subir aqui. Tem que sair dessa água, porque aquele bicho ali vai me matar. Tô até vendo. Aí, ó. Falando. Elena, take the high road. Ai, ai. E eu vou ficar sozinho aqui no caso, não é isso? Vamos, vamos. Corre, desgraçada. Puta merda, cara. De onde que sai esse bicho? Vou pegar minha faquinha, que a faquinha dá pra dar uns críticos bonitos. Aí, é, cadê a minha amiguinha? Vamos lá, cara, vamos lá! Vou morrer aqui, essa desgraçada não vai logo. Bom, acho que ela tá voltando. Tá vindo pra cá. Tá mais perto ali, pelo menos. Corra! Corra, vadia! Isso! Agora abre. Muito obrigado, muito obrigado. Não! Helena! Que porra é essa? Helena, are you okay? Tá aí agora? Fine. O que eu faço? I'm way over here now. I'll cover you as much as I can. Just keep moving forward. Aqui. Eu tenho que ajudar ela lá. Aqui. Tá, um tiro só. Pera aí. Vamos lá, o que eu tenho que fazer aqui? Ela que tem que... Isso! Ok, Leon, go! Leon, I can't get through. Can you open it from your consigo? Side? Calma aí, calma aí. Hold on, let me check. Firme. Vamos lá, vamos lá. Força! Abre essa porra. Can you get through now? Não, nossa, tô vendo lanças ali, tá? Virou Tomb Raider agora, essa porra. No way we're getting to that. Era só o que me faltava, né? Tá, agora. Eu tô vendo eu morrer aqui, tá ligado? Até vendo. A não ser... Everything here is activated by cranks. So we kill whoever carrying them, led by speed. Opa! Acho que... É, isso aí. Consegui. Guess what? There's no crank here. I'm gonna look for it. Look for it? There's no guarantee it's even in here. True. Ai, ai, não tem a manivela, me fodi. Puzzle da manivela é clássico no Resident, cara. Como é que ela tá tentando matar de não? Tá me enganando o zumbi. Ah, tá. Ela tá tentando matar os que estão perto de mim. Muito obrigado. É bom que eu não gasto uma bala, né, cara.
Ah, tá, né? Opa! Tá. Olha, eu não sabia disso. Nossa, descobri golpes novos, que legal. Golpes, né? Opa! Não, sai! Sai, desgraça! Eita porra! Ah, mas como é que esse cara fez isso? Tô. Não, não, não! Morreu! Sai, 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 sai! Fudeu! Fudeu! Eu morri de novo! Vamos, Lina, me ajude! Me ajude que eu morri! Não acredito! Esse episódio vai ficar extremamente longo, cara. Guess what? There's no crank here. Cortamos. Desgraçado. Não, eu tenho que ir pra cá, não pra lá. Opa, acho que eu quebrei a perna de alguém. Eita porra! Também, né? Eu tenho que aprender a querer jogar de faca, tá ligado? Mas é tão legal jogar na faquinha, cara. Vai, Lina, me ajuda, por favor. Deixa eu tocar uma granadinha. Opa! Opa! Tá, acho meu parceiro de novo. Puta merda. Olha onde tá a chave do bagulho. Viu? O recoil dessa... Essa metralhadora é muito alto, cara. Puta merda, não vi esses bichos desgraçados. O recoil dela é muito alto. E esse bicho foi muito legal. Puta! Pegou, pegou, pegou. Matou, matou. Não, não matou. Agora matou. Curte só o recoil dessa arma, meu. É muito alto. Ah, esses filhos da puta estão de capacete. Matei alguém? Não. Só eu tirei dano. Engraçado. Vai ser foda matar ele, porque tem que atirar só no braço, tá ligado? Eu acho que agora... Nossa! Vamos pegar esse bagulho aqui. Nossa, peguei e descobri um bagulho novo. Cortando. É muito ruim andar assim, tá ligado? Ele anda muito devagar. Só que não, né? Tem que andar mais... Ah, desgraçado, porque... Por que tu faz isso? Muito obrigado, Helena. Tá, e agora? Vai lá, vai lá. Vamos que eu tenho que terminar esse vídeo, cara. Vamos! Andele! Boa!
desgraçado. Sai daí. Welcome back, stranger. Looks like we're finally making it out of here. Come on. Tá aí. Tá de brinquedo, chute em mim, né? Tá, vamos lá. Welcome to the center of the earth. Bom, então era isso, gurizada. Vou ficando por aqui porque esse episódio ficou extremamente longo novamente. Se gostou do vídeo, não esqueça de dar aquela curtida, aquela favoritada e compartilhar com os amigos. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. E se não me segue nas redes sociais, siga lá porque tá vindo um zumbi. Tem o Instagram, o Facebook e o Twitter, beleza? Tô indo nessa, galera. Fui!